isso aí, roqueiros e roqueiras. O programa Invasão Rock veio hoje ao Extreme Hate Festival, que está acontecendo aqui em São Paulo, no Carioca Clube. O festival de hoje está reunindo bandas extremas do metal, como Marduk, Suffocation, Vader, Sinister e Unearthly, que é do Brasil. Galera, você vai conferir uma puta matéria que o Invasão Rock vai fazer para vocês. Então fiquem ligados. Marduk é um expoente do black metal sueco, surgido no início dos anos 90. Nesse quinto retorno ao Brasil, Marduk contou com Daniel Mortos nos vocais, Magnus Devo no baixo, Lars Brodesson na bateria e Morgan Evil nas guitarras. Marduk já lançou mais de 15 álbuns, com destaques para o obscuro Fuck Me Jesus de 91, Dark Endless de 92, Those of the Unlight de 93, Opus Nocturne de 94, Panzer Division Marduk de 99 e o último e excelente Serpent Sermon de 2012. Do Crisium, queria parabenizar a galera que fez o Extreme Fest, foi muito foda, muito fodido, trazendo death metal aqui no São Paulo, Suffocation, Vader, Sinister, Unearthly, Marduk, agora por último, foi foda, todo mundo está de parabéns, tem que acontecer mais eventos como esse no Brasil, em São Paulo, a mostrar a força do metal extremo underground aqui. For this next one, it's gonna take us back to the very first one of the heroes, the Black.
festival louco, um monte de banda extrema, mano. Quatro bandas boas pra caramba. Eu acabei de fazer o Obscene Stream agora lá na República Tcheca, que é mais ou menos isso, mas são 3 dias, né? Só banda extrema. Acho que precisa ter mais isso, cara. Festival com banda desse estilo aí, que não tem. Só tem festival cu com banda bosta. Aí tem que ter festival bom assim. Né? Realizada por Morgan Evil, o Martank faz de suas músicas uma crítica aos dogmas religiosos e à máquina de guerra do ser humano. Nesse show, Marduk reafirma sua posição como uma das bandas mais furiosas do black metal mundial. Thank you.
Aqui é Moisés do Crisium. Você está assistindo Invasão Rock.